vou deixar o alface a higienizar entre 5 a 10 minutos e vou colocar isto aqui no frigorífico, na geladeira. Assim o alface mantém sempre fresco e crocante. Olhem só, meus maravilhosos, eu comprei esta cebolinha há uns dias atrás e se eu não cortar, eu acabo por perder. Ou podem colocar dentro de um copo de água e depois colocam um saco de plástico, conserva bastante, ou então podem fazer exatamente como eu vou fazer, que é higienizar, cortar e congelar, que é a forma, sinceramente, que eu mais gosto, porque eu não cozinho todos os dias e é mais prático para mim. Tendo isto tudo já higienizado, já cortado, já preparado, facilita imenso o nosso dia a dia. Aqui eu tenho o alface, o cebolinho, o brócolis, a salsa. Eu adoro esta salsa, chama-se salsa cacheada. Eu não uso água sanitária, eu estou mais acostumada a desinfetar tudo com vinagre branco e também com bicarbonato de sódio. Este mix de salada, que é com espinafres e rúcula, este já vem já higienizado. No entanto, eu gosto sempre de higienizar. E depois eu seco tudo muito bem. Se não secarmos bem as folhas, elas acabam por apodrecer. Nós não queremos perder nem colocar fora. O brócolis fica mais tempo no frigorífico, mas como eu não cozinho todos os dias, eu prefiro higienizar todo o brócolis e secar bem, colocar dentro de um tupperware, que assim conserva por muito mais tempo. Oi, maravilhosos da minha vida, gente linda e abençoada. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Por aqui é domingo, já são 4:30 da tarde. Eu estou aqui a cuidar das minhas folhas. Deixa o teu gosto. Vem fazer parte desta família se ainda não fores inscrito ou inscrito. Ativa já o sininho para não perderes nenhum vídeo. Temos vídeo todas as terças, quintas e sábado às 11 horas, horário de Nova Iorque, ok? Fiquem ligadinhos e bora lá! Olha, também comprei este milho. Para não perder também, eu vou cortar e vou congelar também. Quem aí gosta de milho cozido? Deixa aqui em baixo nos comentários. Adoro milho assado. Milho assado, nossa. Agora vou lavar. E o milho já está pronto para ir para o congelador.
Eu pessoalmente eu prefiro colocar em caixinhas para congelar, mas também assim super funciona. Vou colocar isto aqui no congelador e esta cebola vou colocar mesmo no frigorífico, na geladeira, porque amanhã vou fazer o tempero de alho e cebola para a semana toda. Está feito, bora para a salsa. Eu lavei esta caixinha aqui, que vem com os espinafres e a rúcula, e vou voltar a colocar tudo aqui. Vou fazer o mesmo esquema. Eu coloco sempre uma toalha no fundo, venho com a minha folha, também venho novamente com outra folha de papel toalha e coloco o restante. Ajuda a preservar as folhas. E quando forem cuidar das vossas folhas, não é para mexer muito, para não esmagar as folhas, sabem? Por exemplo, aqui eu não vou estar a sufocar as folhas. Coloco só assim, finalizo com outra folhinha, bem básica, e tapo. E olhem só, são alguns minutos que tiramos do nosso dia, que facilita imenso durante a nossa semana. Isto aqui eu vou já colocar no frigorífico, a salsa como ficou. Higienizado toda picadinha. Não tem nada melhor do que quando formos cozinhar ter tudo pré-preparado. O brócolis também ficou já cortadinho e higienizado, está bem seco, estão a ver? Convém não deixar com água. Eu aconselho-vos a comprar um secador de folhas assim, que é super em conta e poupas muito tempo. Mas também, se não tiverem possibilidades para comprar um destes aqui, podem secar as folhas da moda antiga numa toalha de pratos limpinho. É só secar, só deixar as folhas a escorrerem e depois secar as... Também, se não souberem quando vão cozinhar o brócolis, também podem congelar o brócolis na mesma. Também tem um processo que chama-se processo de branqueamento de legumes e folhas. No processo de branqueamento de legumes e folhas, é só ferverem a água. Quando a água estiver a ferver, coloquem, neste caso, o brócolis, deixa ferver por 1 a 2 minutos, desliguem, escorrem a água quente e coloquem na água gelada, com gelo. Depois é só deixar também secar e coloquem para congelar. Também é um processo super simples, que conserva por mais tempo. Ai, gente, olha, não vos ia mostrar esta parte, mas olha, eu comprei um coco. Eu bebi água de coco, né? Como é óbvio, não sou boba nem nada. Este coco é coco seco, não é o fresco. E deram uma dica de colocar o coco no congelador, no freezer, porque sai mais fácil. Então eu disse assim, vou experimentar. Coloquei no congelador, deixei por algumas horas e olha, está congelado. Estou aqui a tentar tirar o coco e não é que resulta mesmo. Pá, bora aí fazer juntos. É um pouco difícil, né? Gente, isto aqui é meio perigoso. Quem conhecer o método mais fácil, por amor de Deus, partilhem aqui nos comentários, porque este método... não sei não. Sério. Coloquem um pouco no freezer que sai mais fácil. Ai, gente, não sei não. Oh, oh. Saiu mais fácil. Saiu mais fácil, mas continua difícil. Ai, gente, eu adoro coco. Coco é a minha vida. Já volto. Eu já terminei de tirar a casca do coco. Jesus Cristo. Agora eu vou passar uma água assim bem básica para tirar. Já está. Coco assim para snack não tem nada melhor. Eu como só assim mesmo. Thank you.
minutinho para lavar para o trabalho. Esta partilha de como eu higienizo os meus vegetais, as minhas folhas, não é eureka. Não é nenhuma novidade. Porém, eu passo isto aqui para incentivar-vos. Muitos de nós sabemos que esta é a forma mais fácil, mas nós não fazemos e acabamos por deixar no frigorífico, na geladeira, e perdemos a nossa comida, o que não é algo agradável. Tirar um tempinho para higienizar as nossas folhas, os nossos vegetais, poupa-nos tempo quando formos a preparar a nossa comida, poupa dinheiro e também facilita no nosso dia a dia. Por isso, é isso.